Que verano? Vai, Bruno. Dá uma reboladinha da bunda. Olha assim, ó. Olha lá, dança, tá bonito. Dá reboladinha na bundinha. Tem que fazer assim, ó. Descer. É, e desce. É, então faz e abaixa. Vai, Bruno, reboleixo é bom. Tá acabando já, tio? Reboleixo é bom? Acabou aqui, vale assim no final. Sabia que deu certo?